One ring to rule them all. One ring to find them. One ring to bring them all. And in the darkness, bind them. Next Christmas, the most extraordinary tale ever told will come to life. Ok, explicando Tolkien, é um daqueles projetos que eu tenho há muito tempo, ou que pelo menos é uma coisa que está na minha cabeça há bastante tempo, e que eu acabei concretizando depois. Eu sempre gostei de explicar Tolkien para as pessoas. Houve uma época, há 20 e tantos anos atrás, em que eu achava que eu era a única pessoa no Brasil que tinha lido Tolkien. Nós ainda não tínhamos nenhuma tradução brasileira das obras de Tolkien. Então as pessoas me perguntavam, mas o que é tudo isso? E eu dizia, olha, o homem criou um mundo fantástico, criou um mundo absolutamente coerente, e era muito difícil realmente você explicar isso em poucas palavras. Eu resolvi então colocar no papel. E eu explico basicamente duas coisas no Explicando Tolkien. Uma delas é fatos. Quem era o homem e que foi que ele escreveu, que foi que ele criou. E o outro aspecto é opiniões. Como é que as pessoas reagem depois de ler Tolkien, ou seja, que tipo de efeito que isso tem sobre as pessoas. Eu acredito que deve ter sido qualquer coisa como uns 25 anos atrás, mais ou menos. Eu li um artigo na revista Time que falava sobre o Tolkien, sobre a sua incrível imaginação, e pensei, puxa, já ouvi falar desse autor. Ah, pois é, o autor do Senhor dos Anéis. E saí, então, pelas livrarias do centro de São Paulo, procurando alguma obra do Tolkien. Difícil, na época, claro, tudo em inglês. E a primeira coisa que eu encontrei foi o Silmarillion, que não é um romance como O Senhor dos Anéis e como O Hobbit. O Silmarillion é uma coletânea de mitos élficos. E começa, bem no começo, começa com a criação do mundo. Uma fábula, um mito de criação do mundo extremamente original, e segue depois por milhares e milhares de anos de história, história fictícia, contando, enfim, aventuras e desventuras dos elfos e dos homens, até chegar à época do Senhor dos Anéis. E o Senhor dos Anéis, na verdade, é contado em 2 ou 3 páginas apenas, dentro do Silmarillion. Uma leitura pesada, mas depois que eu li o Silmarillion e sobrevivi, eu achei que eu podia atacar os outros livros do Tolkien. E acabei depois achando e comprando o Senhor dos Anéis, o Hobbit, e num determinado ponto eu acabei me envolvendo na tradução, ou numa assessoria da tradução das obras do Tolkien para o português do Brasil. O Senhor dos Anéis é a obra máxima do Tolkien. Existe o Hobbit, que conta, é uma história um pouco mais infantil, que conta como o anel, ou um anel, foi encontrado. Existe o Silmarillion, que eu acabei de mencionar agora, que é praticamente uma história élfica. E basicamente só o Senhor dos Anéis e o Hobbit foram publicados durante a vida do Tolkien. Mas o filho dele, Christopher Tolkien, depois da morte do pai, publicou o Silmarillion, publicou as cartas do pai, a correspondência que o pai dele havia escrito ao longo da vida, e mais 12 volumes de coletâneas de coisas que tinham ficado inacabadas, uma coleção, portanto, de 12 volumes chamada A História da Terra-média, que ainda não existe em português. Seria um empreendimento, eu acho, extremamente pesado para você traduzir isso, e teria que ter um público muito grande também para valer a pena. E existe ainda o livro Contos Inacabados, que complementa o Silmarillion, o Hobbit e o Senhor dos Anéis. Esse, sim, já existe em português pela Martins Fontes. Tolkien, na verdade, escreveu obras também que não se passam nesse mundo imaginário da Terra-média. Ele escreveu histórias para crianças, como Rover Random. Escreveu Mestre Gil, que é uma história medieval passada na Inglaterra, sobre um fazendeiro que enfrenta um dragão, só que ele não mata o dragão, ele negocia com o dragão, ele leva o dragão no papo. E as cartas de Papai Noel, por exemplo, que todos os anos o Tolkien escrevia para os filhos dele, uma carta,
como se fosse Papai Noel escrevendo do Polo Norte. Com selos do Polo Norte, com um sobrescrito, com ilustrações, uma coisa absolutamente fantástica. O homem era muito versátil, na verdade. Não sei, não me lembro de quantas vezes eu li O Senhor dos Anéis em inglês e em português. Eu tenho em alemão também, então eu li em mais de uma língua, simplesmente não sei. Mas a minha relação com O Senhor dos Anéis é uma coisa realmente seríssima. Ajudei a fazer a tradução para o português do Brasil e os dois tradutores da Martins Fontes que fizeram essa tradução não conheciam Tolkien, eles não estavam muito enfronhados nesse universo tolkieniano. Então eu prestei uma assessoria grande, eu diria especialmente no caso dos nomes. Traduzir os nomes parece uma coisa simples, mas não é. Os nomes em inglês têm um determinado significado, têm um som, quem ouve associa com alguma ideia. Então na cabeça de quem lê em português tem que gerar mais ou menos a mesma associação, mais ou menos a mesma ideia. Eu acho que não é fácil traduzir Tolkien, porque cada personagem ou cada classe de personagem fala de uma forma diferente, numa linguagem mais erudita ou numa linguagem mais pé no chão, e esse tipo de coisa tem que ser passado para a tradução também. Traduzir é fácil se você quiser traduzir palavra por palavra com um dicionário. Agora, se você quiser produzir na cabeça de quem lê o mesmo efeito que o leitor de língua inglesa sente quando ele lê o original, aí a coisa fica um pouco complicada. Eu acho que a gente chegou perto disso, mas nunca dá para chegar até lá. Eu acho que O Senhor dos Anéis, vamos ficar no Senhor dos Anéis, ele nos transmite inúmeras mensagens que a gente pode usar no dia a dia. Ele nos mostra que é importante coragem, companheirismo, ter uma meta, trabalhar em equipe. Eu, pessoalmente, gosto muito de uma frase, a gente pode pensar bastante sobre ela, que o mago Gandalf, o cinzento, diz: quando as coisas estão muito complicadas, quando a missão da Sociedade do Anel está extremamente enrolada, ele diz: tudo o que precisamos decidir é o que fazer com o tempo que nos é dado. Então, como essa frase, existem inúmeras outras que são verdadeiros provérbios dentro do Senhor dos Anéis. Mas todos eles mostrando que, se você sabe o que você vai fazer, se você tem uma consciência de que o anel é um símbolo do poder absoluto, mas que o poder absoluto é também corrupção absoluta, e que às vezes as menores pessoas são as que podem fazer mais diferença na história do mundo, como o Hobbit, que tem a missão de destruir o anel, e os grandes magos e senhores e príncipes não conseguem fazer. Eu acho que essas são algumas das morais da história. Não dá para dizer a moral da história de Tolkien é esta. Existem inúmeras lições e a gente acaba aprendendo essas lições lendo as histórias. Eu acho sim que o Peter Jackson, como é um fã de Tolkien de muitos anos, alguém que ama Tolkien e a sua obra profundamente, ele conseguiu expressar nos filmes o espírito da obra de Tolkien. Não é a minha visão exatamente do Senhor dos Anéis, é a visão do Peter Jackson. Ele mudou o papel de alguns personagens, ele deletou algumas cenas, alguns personagens, enfim, ele mudou algumas coisas na história. Mas basicamente o que está lá é dentro do espírito e dentro da moral e da mensagem da história escrita pelo Tolkien. Eu acho que os filmes são bons. Não são iguais ao livro? Não, não são iguais ao livro. E nunca são. Um livro, na verdade, te mostra muito mais profundidade. E você consegue ler o livro com mais calma e realmente curtir muito mais a linguagem e todos os detalhes. No filme, às vezes, as coisas passam um pouco depressa. Mas eu gostei muito dos filmes, sim. O primeiro, o segundo, Sociedade do Anel e As Duas Torres. E eu não vi ainda O Retorno do Rei. Minto, vi metade só. Espero ver a outra metade logo, logo. E estou ansiosíssimo para ver o fim, porque as imagens do Peter Jackson realmente são muito bonitas.
É, eu acho que uma coisa que é mais bem explicada, por exemplo, é o papel do Bilbo Bolseiro, o velho dono de Bolsão, que aparece um pouco rapidamente na Sociedade do Anel, e na versão estendida da Sociedade do Anel, o papel e a personalidade dele é bem mais explicada. A própria relação entre o Boromir, que é um dos membros da Sociedade do Anel, e o seu pai, que é o Denethor, regente de Gondor, na versão estendida fica bem mais explicitada. Eu acho que foi uma perda o Peter Jackson ter tido que cortar para 3 horas cada um desses filmes. E basicamente eu sempre digo que o meu sonho é algum dia sentar com toda tranquilidade e assistir as 3 versões estendidas, uma depois da outra, de cabo a rabo. Provavelmente umas 12 horas de cinema, mais ou menos. Mas vai ser uma curtição muito grande.